Vocês vão acompanhar aquele braço dele direito. Ele tem que jogar o braço, ele joga para baixo. Quando ele joga o braço para baixo, ele cerca o mundo todo. Olha o time, vamos ver. Eu chamo o detalhe para as duas pernas desse cowboy. Uma fechada, a outra aberta. Uma ataca, a outra conserta. O que você está falando, Fernando? O Max vai pegar de novo, vocês vão acompanhar. Vou pegar essa parede. O Toro vai para a direita com o Mário. A perna que conserta é aquela lá, a direita. Ele agarra ela e a esquerda ele vai atacar. Atacar o quê? O alto, o vento. Ele chuta o vento e mostra que sobrou a pior na montaria. Vamos ver, Natan. O Max vai pegar de início e vocês vão acompanhar o tanto que esses dois joelhos do Zeca estão fazendo a diferença em cada montaria dele. O Toro puxa, ele breca com o joelho. Puxa de novo, ele breca com o joelho e assim ele vence mais o Toro. Tá aí uma das grandes revelações da série 2021. Vamos ver. Tá no ponto 30 segundos. E faz um baita do montadão, hein? O Max vai pegar e vocês vão acompanhar. Quando o Toro entra rodando, olha o corpo do Sucuri, as pernas. Ele vai abrir, ó. Ele abre a perna e o Toro vai jogar ele na corda. O Toro joga ele na corda. Ele breca até dar os 8 segundos. Abrimos com chave de ouro. Vamos ver a nota. Eu vou mostrar o apoio que ele faz naquele braço esquerdo. Ele trava ele na coxa, fortalece a entrada, vai para a direita que ele vai fazer e solta. Solta ela, solta o corpo, solta tudo para dentro da roda. Só não solta a roda corda americana. Vamos ver, cara. Parceiro Zé Leal, pro Zezé Loteiro, pro Bruno e pro Xamoca. Vocês trouxeram aqui o vice-campeão de paredes. O Márcio vai pegar de novo, vocês vão acompanhar, pessoal. O Vinicius vai chutar com o seu joelho. Então vai dar uma conta na mão dele. Ele é direito, volta pra esquerda. Olha a cara direita do Vinicius. Ele vai chutar agora. Ele chuta com o joelho, consegue se reposicionar.
posicionar. Vamos ver, Pantera? Vamos. Nós somos ACR.